Então, isso é importantíssimo entendermos. Essa falta de vida interior faz com que a gente não tenha nada para entregar. Porque a palavra é você mergulhar dentro de si mesmo, cultivar a terra, colher os frutos e sair para compartilhar. Se você não mergulha dentro de você mesmo, você sai vazio. Você não tem nada para compartilhar. Então, é uma conversação que você percebe que não tem nada por trás, é uma casca. As pessoas não têm nada a dizer. Não tem a preocupação de gerar algo para ter o que compartilhar. Não sentem isso como um sentido de vida. Cada um de nós tem uma palavra a ser dita. Eu costumo comentar uma história que eu acho interessante da batalha dos gregos contra os persas em Maratona. Os gregos contavam em perder essa batalha. Era uma batalha contra um grande imperador persa e eles contavam isso como perdido. Dario, que era um dos grandes imperadores da dinastia Aquemênida, tinha muito mais homens. Só que não sei como, essas coisas históricas que a gente não entende muito bem, os gregos eram tão bons, tão bem treinados, que venceram a batalha. Eles já tinham combinado na cidade de Atenas que se eles não voltassem até um certo dia, uma certa hora, os moradores abandonassem a cidade e incendiassem, para que os persas não profanassem os templos, as estátuas. Então, eles tinham que mandar alguém rápido em Atenas para contar que eles tinham sido vitoriosos. Aí eles mandam um cidadão chamado Fidípides. Foi aí que nasceu a prova da maratona olímpica. Fidípides, depois de ter lutado, ele corre 42 quilômetros para chegar em Atenas e dizer, vencemos. Ele só chegou com fôlego para dizer isso, vencemos, e tombou morto. Mas graças a ele ter chegado e ter dito essa palavra, Atenas não foi destruída. Percebam que talvez se nós tombarmos sem falar a nossa palavra, muita coisa bela, tão bela quanto Atenas, seja destruída. Algo depende de nós para ser. A nossa palavra, o mundo necessita dela ou algo vai ser perdido. Porque nós não viemos ao mundo à toa. Há algo a ser dito e esse algo tem que ser descoberto dentro de nós.